E aí galera, beleza? Minecraft aqui, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Dessa vez, galera, eu vou fazer o tutorial desta casa moderna. Olha só que legal que ficou, tá? É o tutorial completo com mobília. Beleza? Ficou uma casa moderna bem legal, bem diferente. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante de jogar nela. Vamos conferir lá então. Galera, já peço para você deixar aquele super like aqui no vídeo, tá? Porque isso me incentiva a trazer mais tutoriais de casas legais como esta, tá? Se inscreva no canal também pra gente chegar a 3 milhões de inscritos, somente essa família de construtores do Minecraft. Compartilhe com seus amigos, eu tenho certeza que eles vão curtir demais os meus vídeos, né? E os tutoriais aqui do canal, do mesmo jeito que você gosta. Enfim, vamos ver então os detalhes dessa casa. Ficou muito bonita. Aqui na frente já vários detalhes legais. Olha só a piscina. Ficou muito bonito. Garagem aqui. Bom, logo na entrada aqui, galera, nós temos na esquerda aqui duas salas, né? Ou melhor, uma sala grande dividida aqui, né? Aqui sofá, televisão, tudo mais. Aqui sofá, leitura e fogueira não, lareira. Essa iluminação também aqui com a lâmpada do Ender ficou bem legal, ó. Bem bacana, né? Para a direita, nós temos a cozinha. Também ficou muito bonita. Bem grande, né? Espaçosa aqui, ó, com corredor. E bem funcional também, né, galera? Isso que importa. Muito legal. Para cá, nós temos no final do corredor o banheiro. Ficou muito bonito também. Olha só, galera, detalhes daqui. Olha essa banheira. Que show que ficou. Iluminação também, ó, bacana. Pia, box, tudo mais aqui. Janela, mas essa daqui, essa banheira ficou muito linda, né? Fala sério. Ficou muito legal. Continuando, vamos lá para o segundo andar agora. Nós temos aqui, aqui a mesa de encantamentos. Aqui nessa outra partezinha nós temos poções. Muito legal também. Pra cá nós temos essa salinha. Muito legal. Temos uma sacada aqui para os fundos. E pra cá, por fim, nós temos o quarto. Olha só. Ficou bem legal. Bem espaçoso. Tem uma sacada aqui no quarto também. Ficou muito bonito. Olha aí. Beleza. Galera, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ative o sininho, deixe o like, compartilhe com seus amigos, comente. Se você já é inscrito, verifique se o sininho está ativado para você receber a notificação dos novos vídeos. Se não é inscrito, se inscreva, compartilhe com seus amigos, peço para eles se inscreverem aqui também. Certeza que eles vão gostar demais de todos os vídeos aqui do canal, do mesmo jeito que você gosta, beleza? Sem mais demoras, então, galera, vamos iniciar o tutorial desta casa moderna. Bora lá! Beleza, galera, começa aqui pelos mesmos blocos que eu, tá? Que são concreto branco, concreto cinza claro, vidro cinza, andesito polido, lanterna do mar, vidraça cinza clara, bloco de quartzo liso, escada de quartzo liso, lado de quartzo liso, samambaia, linha, tronco de carvalho descascado, vidro, vidraça, folha da selva, porta de claro escuro, concreto preto e tapete preto, tá ok? O que eu vou fazer? Pegar um andesito polido, vou contar aqui 1, 2, 3, 4. Vou colocar um bloco de concreto branco em cima. Vou quebrar esses 4 aqui de baixo, que eu usei só de apoio. Pra direita aqui já tem um, né? Vou contar 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vai ficar a total 15, né? Depois disso eu vou subir aqui 1, 2, 3, 4, 5, duplo. Pra esquerda agora eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blocos. Vou contar mais 3. 1, 2, 3, vai ficar 13. Desse jeito. Vou descer 1, 2, 3, 4, 5. Vai ficar na mesma altura que lá. Vou contar pra direita agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Desse jeito. Tá ok? Depois disso. Aqui eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente pode preencher essa, levantar essa parede aqui toda de concreto branco.
Essa parte de baixo aqui também. Podemos preencher aqui, ó. Antes de preencher, faça esse contorno com a lanterna do mar. Pra cá agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6 também. E subimos esta parede aqui. E agora em cima no teto aqui a gente preenche também, tá? Com o concreto branco, bora lá. Beleza, depois disso eu pego o concreto cinza. Coloco aqui, ó, nesta parte. E preencho deste jeito. Aqui a gente desce esses três. Agora com o concreto cinza claro na diagonal pra frente. Nessa parte aqui. Opa, passei. Aí. Olha só, galera, como que fica. Olha só que legal que fica ali embaixo, ó, aquela parte de iluminação, ó. Bacana, né? Caraca, fica muito legal. Ok, então. Galera, vamos equipar agora o tapete cinza claro. E vamos passar aqui em cima, em toda essa parte. Pra não ficar aparecendo esse... Podia ser... acho que carpete branco fica melhor. Pera aí. Use o branco, tá? O cinza vai ficar meio estranho. Do branco pra ele não aparecer. Na verdade, eu acho que teria que ser somente em cima aqui, ó. Da lanterna, né? O restante deixa como está. Olha aí. Beleza. Agora, pegar o andesito polido. E aqui, ó. Bem aqui, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Até aqui também. Removemos toda essa grama e colocamos toda essa parte aqui de andesito polido, tá? Beleza. Olha só como que ficou. Legal. Agora, aqui, eu vou contar 3 de andesito polido e mais 2, tá? São 5. Deixo um bloco de espaço. E agora eu conto mais aqui, 4. E aí, eu vou pegar o bloco de grama e vou quebrar aqui, tá? E a gente vai fazendo isso, ó. Aqui e depois 1, 2, 3, 4. Desse jeito, ó. Tá ok? Aqui tem esse grama e aqui tem esse grama também. Nessa parte aqui a gente faz assim. Opa. Acho que vocês se embaralharam aqui, né? Deixa eu colocar de volta aqui, ó. Fazer de novo pra vocês entenderem, ó. Vamos primeiro fazer o seguinte. Faça um com 5, um com 4. Aí outro com 5. Outro com 4. Outro com 5. E outro com 4. Tá? Nesse que tem 4, você remova, ó, um bloco de andesito polido aqui do lado. E aí, equipe a samambaia pequena e coloque nos três bloquinhos de grama ali, tá? Desse jeito, então. Muito bem, galera. Agora, vou colocar 2 vidros cinza aqui. 5, 1, 2, 3, 4, 5, desse jeito, com concreto cinza. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, pra frente. Boa. Agora aqui vou contar 1, 2, 3, 4. Desse jeito. Agora eu pego o concreto cinza novamente. Conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Olha só como que fica. Legal, né, galera? Depois disso, galera, concreto branco novamente. Vamos fechar essa parte aqui, ó. Tá? Desse jeito. Aqui agora, continuamos com concreto cinza. Até aqui.
Aí depois eu quebro o concreto branco e passo pra cá, tá? Assim, então, olha só como que fica. Continuando, galera. Agora aqui veio o vidro cinza. Vem aqui, ó. No terceiro bloco, conte 1, 2, 3, 4, 5. Vou levantar 7 de altura. 3, 4, 5, 6 e 7. Agora o concreto branco. Vem aqui, conte 1, 2, 3 no quarto. 2. 2 pra frente. Pra cá agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 2 pra trás também. Lanterna. No mar aqui, ó, nessa parte. Pra fazer iluminação. Fica daquele jeito ali, então. Tá? Olha aí. E agora, concreto preto aqui em cima, ó. Passa um pra frente também. Por enquanto, deixa assim. Agora, galera, concreto cinza. Passa mais uma camada aqui por baixo. Concreto branco aqui, aqui, aqui e mais uma vez na frente. Concreto cinza aqui, vamos contar 1, 2 e 3. Agora com vidro, 1, 2, 3, 4. Concreto branco aqui do lado, ó. Tá? Deixa eu pegar o tapete branco e a gente passa aqui, ó. Beleza? Olha só como que fica. Interessante, né? Continuando agora, galera, com o concreto preto. Aqui em cima eu vou contar um na parte da frente, ó. Não, não nesse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos. Desse jeito. E pra cá agora eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Tá? Assim. Beleza, galera. Continuando agora. A gente vem pra cá, pros fundos da casa. Eu vou usar o bloco de concreto branco, vou contar pra cá, ó. Aliás, concreto cinza claro, vou contar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 blocos. Vamos subir na parede 5 blocos de altura, né? 4. A partir do quinto aqui, a gente usa o concreto branco. Aqui também. Desse jeito então, galera. Mesma coisa pra cá agora, concreto cinza. Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 4 de altura também. Desse jeito aqui, tá? É, pode ser também, galera, o concreto cinza. Não, aliás, use o concreto branco agora. Conte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E feche essa parede aqui, ó. Com o bloco de concreto branco, tá? Olha só. Beleza. Agora, voltando na parte da frente, com o tapete branco, a gente passa em cima aqui também, dessa lanterna do mar. Beleza, galera. Voltando aqui para a parte dos fundos agora. Vamos fazer o seguinte. Com o concreto branco, agora aqui na diagonal, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Depois, na diagonal, lá de fora, novamente, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 também. Pra cá agora eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois eu vou na diagonal novamente contar aqui com concreto cinza, 1, 2, 3. E agora eu volto pra diagonal pra dentro aqui novamente com concreto branco. Vou contar mais 1 e 2. E aí eu vou contar pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E depois pra cá na diagonal aqui. Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois eu só puxo até chegar aqui, ó, fechar, tá? Beleza. Essa parte que eu acabei de fazer agora, eu vou levantar toda ela. 4 blocos de altura, tá? As janelas eu vou fazer depois. Primeiro vamos fazer isso aqui. Beleza. Onde é concreto cinza, a gente faz concreto cinza. Onde é concreto branco, faz concreto branco, tá? Muito bem, agora nessa parte aqui, galera, ó. A gente vai fazer 5 de altura. Até aqui, ó. Tá? 5 de altura até aqui. Esse outro lado vai ficar 4 de altura, tá? Por enquanto. Beleza, agora. Essa parte aqui eu puxo, concreto branco. Até aqui.
Ótimo. E agora eu vou preencher toda essa parte aqui com o concreto branco, tá? Toda essa parte aqui, ó. Bora lá. Muito bem, galera. Terminei já. Olha aí. Que legal que ficou. Eu já vou abrir a janela aqui, ó. Pra não começar a encher de morcego, ó. Uma janela grande aqui. Em cima deixa fechado, tá? Aqui a gente pode colocar concreto cinza também. Vidro. Não, fazer até em cima, ó. Melhor. Aqui e outra aqui. Desse jeito, ó. Melhorou bastante. Deixa eu livrar esses morcegos aqui, cara. Caraca, morcego forte, aguenta uma espadada, mas enfim. É, agora, vou abrir uma janela aqui também. Dessa vez, aqui eu vou deixar em cima. Janelinha menor aqui, ó. Beleza. É, de onde é que tá vindo esse bicho, cara? Isso daqui, ó. Estou spawnando aqui. Enfim. Agora, aqui, galera, ó. Eu vou subir um pilar de concreto branco. Vou dar pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blocos. Fecho pra cá. Fechamos toda essa parte aqui. Aqui será... ainda não decidi se vai ser o banheiro ou o quarto, tá? Vamos ver depois. Também vou colocar a porta já. Vou colocar só aqui o espaço dela, ó. Depois a gente coloca ela definitivamente, tá? Beleza, então. O que eu programei? Aqui pra ser a cozinha. E aqui pra ser a sala. Aí no segundo andar aqui terá o quarto e mais algum outro cômodo, tá? Vai ficar bem legal. Tipo, ou mais de um quarto, né? Pode ter dois, três, quatro quartos. Eu vou ver ainda. Muito bem, galera. Continuando. Agora, aqui. Quinto bloco de altura. Começar por aqui, ó. Aqui a gente... Opa. Aqui a gente fecha esse cantinho da parede. E agora a gente preenche, então, do mesmo jeito que a gente preencheu aquela outra parte, tá? Tudo com concreto branco aqui. Vem aqui na frente, eu faço um detalhe diferente, ó. Aqui... Aumente mais um. E aqui coloque mais uma lanterna. E em cima mais um tapete, tá? Ó, vai dar um detalhezinho diferente. Ficar mais legal. Beleza, vou preencher aqui rapidão e já volto pra gente continuar. Bora lá. Muito bem, galera, terminei já. Podemos agora fazer a escadaria para o segundo andar. Deixa eu entrar aqui. Minha nossa, de morcego aqui, ó. Caraca. Deixa eu colocar umas lanternas aqui. Elas não vão ajudar muito. Melhor fazer assim, ó. Tá, só vou fazer isso daqui só pra não ficar tão escuro. Depois a gente faz a janela certinho. Muito bem, continuando. A entrada da casa é bem aqui, ó. Inclusive eu tenho que colocar a porta, não coloquei ainda. Chegando aqui, galera, vamos fazer a escadaria pro segundo andar. Tá, eu vou fazer ela aqui. Bem nesse bloco aí mesmo, ó. Fazer a escadaria dupla. Acho que não tem necessidade de fazer tripla, né? Bom, mas... Pois é, não sei se faço triplo duplo, mas vou fazer triplo então. Colocamos três escadas, três blocos, e agora três degraus, quatro. E aqui vai ficar duplo. Dá pra fazer triplo também, ó. E daí a gente contorna isso daqui com o concreto branco. Subimos um, dois, três, quatro. 4 de altura, tá? 1, 2, 3, 4. Aqui vai ficar 1, 2. 2 blocos ali. E aqui a gente finaliza então, ó. Tá? A parede em volta da escadaria. Desse jeito, beleza. Fecho pra cá. Logicamente aqui por baixo também, ó. Aqui. Até aqui, ó. Ok. Colocar uma lanterna aqui, ó. Só pra evitar. Vai que começa a spawnar mob aí. Por enquanto, feche tudo. Depois a gente vê onde a gente coloca a janela, tá? O teto também. O teto, inclusive, dá pra fazer... Um detalhe com vidro, né? Ficaria bem legal. Um vidro cinza ou então um vidro transparente. Aqui, ó. Um teto de vidro é legal, né? Olha aí. O que vocês acham?
Vale a pena deixar o teto todo de vidro? Vai fazer uma baita iluminação aqui, né? Olha aí. Legal, vou deixar o teto de vidro. Você, se não quiser, não precisa. Caso não tenha gostado, né? Mas eu achei bem legal. Ok, então. Temos, então, concluída já a escadaria para o segundo andar, ó. Escadaria grande, né? Vai na escadaria aqui, ó. Legal demais. Ok, galera, continuando aqui atrás agora, na parte dos fundos da casa. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Aqui, vamos subir 1, 2, 3, 4 e 5 blocos, tá? Pra ficar ligado com essa parte aqui. Inclusive, já podemos puxá-la pra cá, ó. Desse jeito. E aqui, mais um pilar, ó. Tá? Depois disso, eu vou contar pra cá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos. Vou descer, pilar. Assim. Agora, aqui eu vou contar 1, 2 pra frente. Vai ficar assim. Eu vou pegar a vidraça cinza, passá-la aqui. Ou pode ser, galera, melhor a transparente, porque vamos usar o cinza, o vidro cinza, para fazer as janelas. Então é melhor usar o transparente aqui para não ficar tudo igual, tá? Então use o transparente aqui desse jeito. Detalhe aqui, remova essa parte, coloque mais um bloco na frente e aqui conte 1, 2 e 3 e suba e feche em cima. Assim, tá? E passe um no meio, ó. Essa parte fica assim, tá? Aqui a gente pode fechar aquela partezinha ali e o resto deixa aberto. Agora, aqui, ó, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 também. Assim. E aqui a gente vai fazer outra sacada, ó. Vai ser maior um pouco, tá? Beleza, então, duas sacadas aqui. Aqui eu vou contar um pilar, vou deixar espaço de outro, pra gente colocar a porta. E aqui a gente pode colocar uma janela. Uma janela de dois blocos, ó. E aqui fica o espaço da porta então, tá? Olha aí. Legal. Aqui. Já vou fazer a janela aqui do lado. O restante a gente fecha com um bloco. A porta eu vou deixar aqui, ó. Tá? Deste jeito, então. Agora, pelo lado de dentro, ó, aqui vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E pra cá, 1, 2, 3, 4, 5. Vou subir. Essa parede que a gente levanta, ela 5 blocos de altura. Fechando completamente. Beleza. E agora aqui também, ó. Fechamos essa parte do teto. Ok. Aqui também. Até aqui, ó. Por enquanto. Tá? Pra cá. Acho que não precisa ser. Pode ser nesse mesmo aqui, ó. Deixa eu ver. Na verdade, um pra frente, galera, ó. Colocamos mais um aqui. E pra cá agora. Pra alinhar com essa parte aqui, ó. Tá? Fechamos toda uma parede aqui. Ok. Vou colocar uma porta aqui, ó. 1, 2, 3, 4 no quinto. E aqui, bem simples, ó. Só fechar, ó. Só preencher bem no cantinho, ó. 5 de altura. 5 de altura. E depois a gente faz a mesma coisa com o teto, tá? Preencher todo o teto dessa parte com concreto branco, tá? Bem por cima dessa parte aqui, ó. Puxando pra cá. Bora lá. Beleza, galera? Já terminei. A gente precisa fazer janelas aqui pro lado de dentro. Senão vai encher de morcego. Tarde demais, já encheu. Mas não só por causa disso, né? Porque tem que ter iluminação. Eu vou fazer uma janela aqui. Dupla. Bem aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Menos dois blocos do meio, tá? Uma janela. E uma outra aqui também, ó. No meio. Só que um bloco só. Tá ok? Fechou.
Fechou. Olha que legal que ficou. Isso aqui é pra ser o quarto, tá, galera? Quarto. Ficou bem espaçoso, um quartão. Ele tem uma sacada aqui, os fundos. E aqui tem outra sacada, né? Aquela que a gente fez separado. Pra esse outro resto da casa aqui, tá? Mas aqui é bem pequena. Só com um detalhezinho ali. No entanto, podemos fazer uma aqui, né? Uma grande aqui, desse lado. Aí a gente vai ter bastante espaço. Muito bem, galera. Agora o que a gente vai fazer? É aqui. Junto com essa parte aqui. Do lado de fora, nós temos que passar mais uma camada. Desse jeito aqui. Beleza. Depois eu vou ver se eu vou fazer a sacada ou não. Agora aqui eu vou puxar reto pra cá. Vou preencher toda essa parte aqui com 4 blocos de altura, tá? Só a gente preencher. Quase lá já. Beleza. Aqui eu vou contar 2 de vidro. E aqui 2. Em cima não precisa. Ok. Agora... aqui, galera, 1, 2, 3, mais um, então fica 4 esse primeiro, fora esse primeiro, 3, na diagonal aqui agora eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, deixa eu ver, acho que mais pra frente aqui, ó, tira esse daqui, coloquei por último, coloque aqui no terceiro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vou levantar, 3 de altura, porque o quarto bloco é o concreto preto ali. Olha só que legal que ficou, né? Bacana. Agora, o que a gente vai fazer? Vou continuar com o concreto preto pra cá. Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, puxo pra cá. Junto com essa outra parte aqui. Desse jeito, aqui eu vou passar mais 2 camadas. Aí, mais uma camada aqui na frente. Mais outra aqui. Tá? Desse jeito. Aqui, uma também. Agora, o que eu vou fazer, ó? Detalhe. Eu vou preencher aqui em cima e vou deixar esse espaço ali daquele jeito, tá? E fecho aqui, ó, bem em cima do vidro. Ok. Olha só como que fica. Vai ficar aquele detalhe aberto lá, ó. Repara que ele tá um pouco escondido, né? Ficou pequeno, não sei se seria melhor fazer assim. Ele apareceria melhor, né? Mas você que sabe. Eu vou deixar do jeito que estava mesmo. Tá legal assim. Beleza. Agora, o que, que a gente vai fazer? Aqui, ó, bem em cima do vidro, ó. Opa. Eu vou puxar até o final aqui. Beleza. Se não me engano, são 3 blocos. Ou melhor, 4. Então a gente preenche aqui, ó. Bem no meio, ó. Beleza. E agora, vou fazendo assim, eu vou deixando um bloco de espaço, ó, nessa parte aqui do concreto. E a gente vai preenchendo assim, ó, até o final, tá? Criando esse detalhe, colocando um e deixando o outro, ó. Vai dar certinho. Beleza? Olha só, galera, que legal que fica o detalhe. Muito massa. E o restante aqui, ó, a gente preenche tudo com concreto preto, tá? Bora lá. Galera, e olha só como que está ficando a casa. Muito maneiro, né, galera? Muito massa. Bacana demais. Beleza, galera. Seguinte agora. No lugar do tronco de carvalho descascado, equipe aí a tábua de bétula. Quer dizer, o tronco de bétula descascado, tá? Pra ficar mais claro. Eu não fiz a porta aqui ainda, cara. Como assim? Seguinte, a porta eu vou colocar aqui, ó. Tá? Eu vou colocar pro lado de fora. Então, já posso fazer isso daqui, ó, sem problemas. Deixa eu ver, debaixo do vidro coloque concreto cinza, tá? E daí a gente faz assim. Deixa eu ver como é que fica isso daqui.
É, vai ficar legal, tá? Caso você não queira, acho que tá meio feio, você pode usar a tábua. Em vez do tronco, você usa a tábua. Fica bem legal também, ó. Fica bem bonito, tá? Aí vai a preferência de cada um. Acho que eu vou usar a tábua também, cara. Olha aí. Legal. Vou preencher toda essa parte então aqui rapidão e já volto pra continuar. Agora, galera, vou dar uma dica pra vocês. Caso você não queira usar tábua pro piso aqui, use o concreto cinza. Que vai ficar bem legal também, tá? É uma dica pra vocês, tá? Deixa eu ver se tem outro aqui. E a real é que as opções são bem limitadas aqui, né, galera? São bem limitadas. Bom, eu vou continuar aqui. Eu vou colocar a tábua de... o tronco de carvalho descascado mesmo. Essas outras... Os outros que eu mostrei pra vocês aí, a tábua, o tronco de bétula descascado. E... aqui debaixo do vidro eu coloco aqui, ó. Concreto cinza, tá? Aliás, acho que o cinza claro. É o cinza claro. São dicas que vocês podem estar usando, tá? Então nessa parte aqui do piso vocês podem estar usando qualquer um desses que eu mostrei, beleza? Aí vai da preferência que você, que você quiser. Eu vou usar o tronco de carvalho mesmo, que é o padrão que eu quase sempre uso aqui. Vou usar ele mesmo, beleza? Bom, vamos fazer isso rapidão aqui e já retorno. Ah, outro detalhe, galera, importante. É o seguinte, ó. Vocês viram que eu comecei colocando nesse sentido aqui, ó. Tá? Então faça do mesmo jeito que eu, tá? No mesmo sentido, ó. Beleza? Bora lá. Muito bem, galera, terminei. Olha só que legal que ficou, muito bonito. Gostei demais desse primeiro andar aqui, ficou muito legal. Meio como o resto, né? Mas enfim. Agora aqui na parte do banheiro, eu vou usar o concreto branco para o piso. No entanto, poderia ser tranquilamente com as tábuas. Agora eu confesso que eu tô em dúvida se eu uso tábuas no banheiro ou se eu faço com concreto branco também, né? As coisas vão ficar legal. Vão ficar muito bons. Eu vou usar o concreto branco, tá? Só pra ficar diferente. Beleza. Então, poderia ser também concreto cinza, né? Mas enfim, tá aí, ó. Porta pro lado de dentro, tá? Por causa desse detalhe aqui, ó. Ótimo, então. Banheiro aí. Show de bola. Primeiro andar e banheiro concluídos. Segundo andar aqui, deixa eu ver. Ah, aqui seria bom ter uma janela, né, galera? Nessa parte aqui, ó. Não sei onde que eu faço. Se aqui... deixa eu ver, acho que eu vou abrir a janela aqui, ó. Aí, boa. Melhorou bastante, ajudou muito a iluminação. Segundo andar, a gente precisa terminar de iluminar. Entre outras coisas. Equipei com credo branco. Aqui tem o primeiro bloco de... concreto preto. Eu coloquei no segundo, agora eu vou colocar no segundo também. Ou seja, esse aqui da ponta, ó, na diagonal pro lado de dentro. Tá? Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos descer na parede aqui, ó. Desse jeito. Beleza. Agora, nessa parte aqui. Mais um aqui. E aqui a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blocos. Tá? Aí puxamos esse vidro pra cá, até aqui. Ok. Beleza. Aquela parte ali está concluída. Esta aqui também. Olha o resultado que nós temos. Continuando aqui, galera. Vou pegar aqui a lanterna do mar, pra gente fazer a iluminação. E vamos remover essa parte aqui, ó, reto. Contei 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No 7 a gente pega 2 para a direita, 3 para a direita e depois continua reto. Por mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Para cá agora eu tinha espaço de 1, 2, um terceiro, quebrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 blocos de lanterna, tá? Posso remover isso daqui. Tinha colocado para auxiliar a iluminação, né? Ok, agora, aqui, ó, bem debaixo desse pilar, ó, 1, 2, 3, 4, 5 blocos, lanterna, ótimo. Aqui, eu vou fazer o seguinte, ó,
Nesse daqui eu vou quebrar 1, 2, 3, 4, 5. Depois pra cá, deixando sempre um. Um no canto, ó. Um nas extremidades, tá? A gente faz este quadrado aqui. Iluminação. Olha aí. Bacana. Beleza. E aqui, galera, ó. É... primeiro... opa. Segundo aqui. Segundo. Um... 2 e 3 aqui, tá? Mais uma aqui. E 1, 2 e 3 pra cá, tá? Só pra ficar bem iluminado ali. Show de bola. Então, na verdade você não precisa fazer bem igualzinho eu tô fazendo, tá? Se quiser fazer, pode fazer. Mas você pode estar criando aí também o formato de iluminação que você preferir, tá? Bom, agora aqui eu vou fazer nessa parte aqui, ó. Na diagonal 1 no terceiro. É, aqui foi no segundo, aqui no segundo também, ó. Tá? Quer dizer, deixa eu ver. No terceiro, quer dizer, ó. 1, 2, 3. Depois pra cá. Até chegar no terceiro também. Pra cá. E a gente junta com aquele lá. Fica um retângulo. Olha aí. Bacana, já ajuda bastante na iluminação. Aliás, vai fazer toda a iluminação aqui, né? E aqui eu vou fazer assim, ó, 1, 2, 3, 4, depois 2, 1, 2, 3, 4 também. Lá em cima a gente vai colocar o tapete branco por cima de toda essa lanterna. Vai iluminar a parte de cima da casa, só que não vai ficar exposto, não vai ficar, essa lanterna não vai ficar exposta e tão forte, tá? E vai iluminar, vai ficar melhor assim, escondidinho, ó. Ok, e aqui em cima a gente usa o tapete preto, tá? Olha aí. Maravilha, então. Vou colocar as portas. Vou colocar uma porta aqui. Uma aqui. Aqui tem também. Beleza. Acho que isso daqui, né? Essa parte eram essas as portas que tinha que pôr. Beleza. Beleza, galera. Concreto preto agora. Vamos passar mais uma camada aqui, ó. Nesse cantinho, nessa lateral. Opa. Uma só. E aqui nos fundos também, ó. Mais uma. Tá ok? Show de bola, então. Aqui a gente pode fazer mais um detalhe, ó. Beleza. Maravilha, então. Galera, nessa parte aqui vamos fazer o seguinte, ó. É... a gente coloca... concreto aqui, ó. Dois pilares, pilar de fora. Vidro. Concreto branco aqui em volta. Olha aí. Podemos deixar assim, ou se quisermos aumentar mais um detalhe, ó. Pilar de fora. Assim. Tá? É... aqui agora, ó. Quebrar dois blocos aqui, duas vezes. Colocar escada. Novamente escada. Agora embaixo, duas lajes. E eu continuo escadaria pra cá, ó. Tá? Desse jeito. Beleza, temos escadaria pra segunda andar, então. Agora, é... pegar aqui essa vidraça. Passá-la aqui, ó. Pra gente ter esse detalhe aqui, tá? Beleza. Olha aí. Agora aqui em cima, galera, o que a gente vai fazer? Vamos contar 1, 2, 3, 4. No quinto colocamos um bloco. 1, 2, 3, 4. No quinto colocamos outro bloco, tá? Fica assim, então. Depois vamos preencher com o vidro cinza, ó. Desse jeito. Ok. Olha aí que legal que ficou. Seguinte, galera, agora equipe a lâmpada doente e a gente vai fazer a iluminação diferente aqui, do seguinte jeito, ó. Conte 2, 3, puxa um pra cá, mais um, outro pra cá e fecha assim, ó, tá? Vamos fazer como se fosse luminárias, ó, fazendo os cantos que precisa de iluminação, tá? Pode ser duplo também, não precisa ser triplo. Também pode ser no formato que você preferir. Eu achei legal daquele jeito que eu fiz ali.
Deixa eu ver. Peraí, eu tinha que ter feito daqui pra cá, ó. Aí. Mais um. Ok. Os dois já. É, não sei se vocês vão curtir tanto assim. Mas é uma iluminação diferente. Dá pra tirar isso daqui. Não sei se é muito bacana pra casa. Nem fez tanta iluminação, né? Nem ajudou tanto. Mas é uma coisa diferente, entendeu? Que pode ser que vocês curtam. Ou melhor, e também, galera, vamos fazer iluminação assim, ó. Por exemplo, aqui debaixo desses dois blocos aqui. Debaixo da escada. Onde não vai interferir na parte de cima. E também nessa parte aqui, ó. Onde tem a parede do segundo andar, ó. A gente também pode fazer iluminação, tá? Pra cá a mesma coisa, ó. Toda essa parte. A gente continua a iluminação. Aqui. Também. Opa, quer dizer, por ali, ó. Aí eu fecho. Opa, aqui. Olha aí. Já ajuda bastante também. Deixa eu ver pra cá o que nós temos construído ali. Ou aqui. Que vai nos ajudar também, ó. Eu acho que isso aqui. Aqui já não. Opa. Mas aqui já vai ajudar também, ó. Beleza. Nem lembro o que tem ali. É, aqui não tem muita coisa. Deixa eu ver. É, no terceiro. Seria aqui, então. É, aqui brilhou, ó. Podemos colocar aqui também. Olha aí. E aí, nessas outras partes, ó. Esses cantinhos onde está fraca a iluminação. A gente simplesmente faz este negócio aqui, então. Opa, tô colocando demais aqui, ó. Mas esse formato também ficou legal. Né? Vou colocar mais um no meio. Olha aí. Gostei, cara. Eu gostei demais disso aqui, galera. Pra falar a verdade. Nesse jeito aqui que eu fiz. Com essa lâmpada duende. Gostei mesmo. Olha aí. Muito legal. Acho que nesse corredor aqui também precisa. Nesse corredor vai ter que ser diferente. Olha aí. Desse jeito, ó. Legal. Importante é não spawnar mob aqui dentro. E nem ficar feio, né? Atrapalhando aí as construções da mobília. Beleza, pra cá também, no banheiro. A gente tem que cuidar no banheiro porque tem a parte do box e tudo mais. Talvez seja necessário fazer alguns ajustes. Olha aí. Gostei desse formato. Acho que tá bom, né? Olha aí. Acho que assim é mais que o suficiente pro banheiro. Beleza, então. Acho que o primeiro andar está bem iluminado. Né? Vamos ver. Aqui em cima o segundo andar também está bem iluminado. Nessa parte aqui a gente poderia fazer. Só que esse segundo andar aqui, ó, ele é 4 blocos de altura. 1, 2, 3. O teto é o 4. Ali embaixo é diferente, é no quinto. Então no primeiro andar é mais fácil de fazer esse tipo de iluminação aqui, tá? Deixa eu ver uma coisa. Ó, a gente pode colocar aqui, debaixo do pilar, ó. Deixa eu ver onde é que tá o outro próximo pilar. Não aparece. Mas podemos colocar também debaixo do vidro, ó. Que vai ajudar a iluminação em cima também, ó. Olha aí. Beleza. Acho que tá finalizado, então, galera, a iluminação da casa. Show. Deixa eu vir pra cá. Aqui a gente pode fazer assim. Legal. Nessa outra aqui, não precisa pôr nada por enquanto. Ou a gente pega a fogueira. Né? E eu preciso de uma pá também.
Vamos colocar fogueira aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, duas. Três. Será que precisa tanto assim, cara? Será que precisa tudo isso de fogueira, galera? Vamos ver. Vou apagar o fogo aqui delas. E a gente vê se precisa de tanto assim. Olha aí. É bastante, né? Eu acho que não tem necessidade. Vamos ver. Três. Acho que, na verdade, duas já era... Já seria o suficiente. Né? Ó, duas. Acho que não precisa ser até o final aqui também. Porque vai ficar estranho. Assim, acho que já tá bom, ó. A gente pode colocar umas folhas e tudo mais, né? As flores. É... Com... Pode ser aqui o tronco. Ou pode ser barril. Né? O legal de pôr barril é que fica funcional, né? Não fica apenas decorativo, você pode usar pra alguma coisa. Cadê a folha da selva? Sei que eu tenho aqui, ó. Vou colocar deste lado aqui. Uma folha. Ou então aqui, ó. Olha que bacana que fica, né? Seguinte, galera, agora equipe aí cimento claro e laje de adesivo polido, tá? É, primeiramente, concreto cinza, vem aqui, ó, conte 1, 2, 3 no quarto, conte 1, 2, 3, 4, 3 de altura. E agora aqui com cimento cinza claro, conte 1, 2, 3, 4, depois laje em cima. Puxa isso daqui, ó, não precisa contar. Chegou na calçada ali, ó, mais um pra frente e fechou. Vou levantar 4 de altura. Desse jeito aqui. E agora passa a laje de adesivo polido por cima, tá? Olha só como que fica. Agora, galera, pra cá, a gente vai puxar isso aqui mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 blocos. Subir novamente 4 de altura. Depois selar com a laje de andesito polido, tá? Acho que ficaria legal também se a laje fosse... Não fosse polido, fosse só andesito, a laje de andesito, né? Ficaria bem legal também. Beleza. Continuando agora, o que, que a gente vai fazer? Equipe aí as grades de ferro. Aqui do outro lado, galera, se pegar as grades de ferro, vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sexto, vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6 também. Vou levantar 4 de altura. Fazer essa parte aqui. Beleza, mais um só. Agora aqui com cimento cinza. 1, 2, 3, 4 também. Pra cá, não precisa contar, é só alinhar lá, ó. Acho que alinhou, né? Beleza. Levantar 4 de altura e depois selar com a laje de... andesito polido. Pra cá, vamos contar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. E fazer a mesma coisa, bora lá. E fica assim, galera. Beleza? Agora, galera, equipe aí a folha de pinheiro. E aqui, ó. Passe ela dupla, tá? Desse jeito. Até ficar um bloco ali só. De... diferença, né? Do muro. Ótimo. Agora, pra direita aqui, ó. Vamos equipar a cerca de pinheiro. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5. No sexto do muro, ó. Depois 1, 2 pra cá, no terceiro. Vou contar 1, 2, 3. E 4. Vou colocar... uma folha da selva em cima. Embaixo. Depois vamos fazer assim. Aí a gente pode... deixar assim. E aqui atrás vamos fazer outra, ó. 1, 2, 3 no quarto bloco. Em distância. 3, 4, 5, 6, 7... A gente faz a mesma coisa. Tá? Passa por baixo assim, ó. Beleza? Vamos colocar também samambaias. Aqui. Acho que eu coloquei demais, né? Assim tá bom já. Eu vou colocar
uma roseira ali. E vou fazer uns detalhes com as folhas de pinheiro. E também com a... acho que é a trepadeira, deixa eu ver. É a trepadeira aqui. No muro, tá? Desse jeito. Vou ver onde é que está o bambu. Vamos ocupá-lo também. Colocar ele, começar colocando ele ali. Um, dois, três. Três bambus. Colocar um por aqui também. No meio aqui das plantações, tá? Fechar mais um verde ali. Eu vou utilizar essa samambaia grande agora. Pra gente fechar bem aqui. Eu deixar com bastante verde. Acho que aí tá bom. Mais um ali na frente. Beleza. Vamos aqui para a linha, galera. Eu vou colocar aqui, ó. Pra interromper o crescimento do bambu ali na onde eles pararam, tá? Pra ficar daquele jeito lá. Senão vão ficar todos do mesmo tamanho. Aí não, acaba não ficando tão legal, né? Seguinte, agora, galera, pra piscina, equipei a laje de quartos. Eu vou contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trazer pra cá até alinhar o último bloco de concreto cinza, claro. Deixar bloco de dois, espaço de dois blocos de grama ali. Chega aqui e junta com essa outra parte, ó. Simples assim. Agora a gente remove aqui. O fundo será de prismarinho e as paredes serão de quartzo liso, tá? Então, primeiramente, sabe que tem que colocar a água. Mas antes eu vou arrumar aqui as paredes. Vocês façam aí, galera, dois blocos de profundidade. Aqui, como é tutorial, não tem necessidade de fazer mais do que um, né? Não perder tempo. Deixa eu fazer aqui o mais rápido possível pra vocês, pra postar o quanto antes, pra vocês fazerem aí. Coloca água. E no fundo você coloca o prismarinho. Olha aí, galera, como que fica. Terminar de colocar a água. Muito, muito bonito, né? Beleza, então. A piscina já está com água também, né? Tem um detalhe, que é essa laje. Tem a opção de deixá-la e a de deixar mais baixinho, ó. Né? A verdade é que vai do gosto de cada um. Se você acha, se você quiser deixar, você pode deixar. Se não quiser deixar, não precisa. Só como que fica sem. Fica bonito do mesmo jeito, né? Sem aquela parte de cima. Fica até melhor, porque aquela parte de cima acaba ocupando bastante espaço, né? Enfim. Muito bem, continuando. Eu vou equipar novamente o bambu. A linha. Essa baia grande. E essa folha aqui. E aquilo ali. A cerca de pinheiro, né? Pra gente fazer mais uma decoração aqui. Eu vou fazer assim, ó. Colocando detalhe. E daí a gente coloca a cerca, ó, junto com as folhas. Pra ir criando o design, ó. Aí podemos colocar bambu. Esperar eles crescerem. Deixa eu ver. Até aqui. Beleza. Esperar os outros crescerem também. Vamos colocar essa samambaia. Maravilha, eu acho que assim já é o suficiente também, né? Já tem uma decoração com verde ali na lateral. Show de bola. Muito bacana, galera. Essa casa ficou muito legal. O design dela é bem incrível. Espero que vocês tenham gostado, né? Olha aí. Repara que fica legal o detalhezinho ali, ó. Em cima da casa. Aquele detalhe verde lá. Interessante, né? Eu pelo menos acho. Aí eu gosto. Outro detalhe agora aqui, galera. Na frente, pra não deixar a piscina sozinha, ó. Equipei as tábuas de pinheiro. Coloque as aqui, ó. Aí combinar com o branco e o azul da piscina, ó. Caraca. Deu um detalhe muito legal. Muito bonito mesmo. Olha só. Show de bola. Galera, podemos também continuar aqui, ó. A nossa calçada. Né? Desse jeito.
aqui. Se não me engano, era assim que fazia. Boa. Essa outra parte a gente pode fazer também, ó. Apenas preencher aqui com adesivo polido. O muro não precisa mexer, tá? Somente essa entrada ali mesmo. O muro pode continuar exatamente onde ele está. Beleza, galera. Vamos partir para a mobília agora. Então, vamos entrar aqui no primeiro andar. Como eu tinha dito para vocês anteriormente, que aqui eu faria a sala e ali a cozinha. Então, é assim que eu vou fazer, beleza? Bom, basicamente eu vou fazer uma decoração, galera, com os itens funcionais do jogo, tá? Então, o objetivo é deixar funcional aqui essa mobília e também bonita, tá? Aproveitando isso também, beleza? Bom, eu vou começar fazendo a parte, então, da pia por aqui. Vou colocar essa bancada. Eu vou colocar uma pia aqui. Eu acho que deveria ser dupla, né? Desse jeito. Aqui, duas torneiras, né? Poderia colocar mais um bloco pra cá. Depois contar um, dois, três aqui. Assim. Aí a gente teria essa bancada aqui, então, pra pia. Temos que fazer também a mesa. E eu pensei em fazer aqui uma mesa de jantar nessa parte, tá? Então, depois a gente pode fazer ali. Continuando aqui, vou colocar quartzo liso por aqui. E também vou puxar ele pra cá, ó. 3, 4, 5 e 5 por enquanto. Eu vou pegar o bloco de ferro pra fazer como se fosse uma geladeira. Assim, tá? Outra coisa que a gente pode colocar ali na geladeira é placa. Deixa eu achar aqui. Eu vou usar a placa de bétula. Vão aparecer duas assim. Só pra ficar um pouco diferente, né? Dar uma destacada. Pode ser colocado o botão também. Fica bem legal. E aqui eu não vou colocar nada por enquanto. Ou melhor, podemos colocar barris e folhas. Tá? Deste jeito. Pode ser duas ou apenas uma. Eu vou deixar duas assim porque eu gostei. Pra cá, agora a gente precisa começar a colocar fornalha e essas coisas, né? Eu vou colocar mais uma camada aqui e mais dois blocos aqui, tá? Vou colocar uma fornalha e um defumador nessa parte. Em cima deles, eu acho que eu vou colocar, pode ser lã preta, assim, fica mais bonitinho. É, esconde essa parte de cima. Fica camuflado aqui. Pra cá agora, a gente precisa colocar o alto forno. Desse jeito. E eu acho que vou colocar dois alto fornos e uma fornalha. Pra gente ter a mais, porque é sempre preciso, né? Beleza, então. Fica assim, gostei. Ficou um desenho bonito, né? Beleza, estamos conseguindo aí aqui então, galera, fazer uma cozinha bonita e funcional, tá? Tô gostando bastante do resultado de como está ficando até agora. O problema é que eu fiz exatamente o contrário do que eu falei. Eu disse que aqui eu faria a sala e ali a cozinha. E eu tô fazendo a cozinha aqui. Agora a sala vai ter que ficar aqui então. Eu realmente acho que a sala ficaria melhor mesmo aqui em vez dali, tá? Então é isso, cara. Eu falei que eu iria fazer a sala aqui e comecei fazer a cozinha. Quem prestou atenção ficou boiando no que eu tava fazendo, né, galera? Mouse aí, eu confundi, tá? Melhor fazer a sala lá e a cozinha aqui. Beleza. Isso daqui foi já, então. Deixa eu colocar aqui, ó, um vaso de flor. Eu acho que aqui, com bambu, pra dar uma decoradinha, né? Com verde, é sempre importante, fica muito bonito. Bom, para a mesa, o que eu pensei? Vem aqui, ó, um, dois, três... no terceiro, ó, eu conto pra cá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis escadas. Quebra essa primeira. Conto mais uma vez. Acho que ficou muito pra cá, né? Contar mais duas vezes pra cá.
E removo aquelas ali. E coloco aqui, então. Tá? Deixa eu ver como ficaria assim. Ó, assim fica melhor. Vou remover aqui. E esses dois, tá? Então ficou assim, ó. Mesinha, quatro blocos. Um, dois, três, quatro. Vou aumentar mais um pra cá, ó. Pra ficar ímpar, ficar 5. Ó. Aí a gente tem um espaço maior pra colocar, ó, as cadeiras. E deixar um espaço entre elas. Isso é bom. Beleza. Dá pra colocar a tocha ali também, mas eu vou colocar bloco de gestão, porque eu tô no criativo aqui, né? Pra ostentar mesmo. Beleza. Olha que legal, que eu posso colocar isso. E aqui uma placa, só pra simular, né, alguma coisa em cima da mesa. Dá pra colocar também bolo, se você quiser. Que bolo bonito, velho, mudaram a textura. Ou não, é mesmo, mas melhoraram um pouquinho. Enfim, vou deixar o bolo bem aqui no meio, ó. Olha só que legal que ficou. Né, só pra dar uma decorada. Show de bola, então. Temos uma mesinha aqui também. Beleza, galera, para a cozinha eu vou deixar assim mesmo, tá? Bem básico. Bem básica a minha mobília da cozinha. Mas várias coisas funcionais aqui, tá? Você pode estar adicionando seus baús aí onde você preferir, tá? Provavelmente você vai por aqui. Mas beleza. Bom, vamos partir agora então para a cozinha. Nossa, eu tô muito focado na cozinha, né? Vamos partir agora para a sala. Eu vou pegar mais algumas coisinhas aqui. Vou pegar uma estante. Talvez eu utilize. De resto é isso. Talvez um carpete. Deixa eu ver. Pra cá, um carpete cinza. Claro. Bom, estou em dúvida. Onde que eu vou fazer o que eu estou pensando? Eu acho que é ali. E aqui eu faço um outro negócio mais legal com os livros. Beleza. Aqui então, galera, vou contar, ó. Um, dois, três. Não, terceiro. Vou colocar uma lã, duas, três. Tem que ter. Tem que ter, senão... Agora vamos contar aqui, ó. Embaixo, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, três e bloco. Não sei porquê, mas eu viciei em fazer isso daqui. Gostei demais, cara, desse detalhe aqui, assim. Não sei porquê, mas tá feito aí, então. Embaixo aqui eu vou passar laje também. Olha aí. Legal. Muito bom. Agora, beleza. Aqui, o que eu pensei, ó. Um, dois, no terceiro. Terceiro ou no quarto? Acho que no terceiro, né? A gente coloca uma fogueira, um vidro na frente. Blocos em volta, bloco aqui. E outro bloco na frente, ó. Olha que lareira legal, né, galera? Bem moderna. Diferente, né? Aí você deve estar se perguntando por onde a gente coloca a lenha pra, né, pra manter o fogo. Aí que tá, não coloca. Fica assim. Seria legal se tivesse algumas coisas pra pôr de madeira, né? Acho que eu vou fazer assim, eu vou pegar isso aqui. Vou deixar aqui do lado como se fosse a madeira. Pra pôr ali, né? Na lareira. O que vocês acham? Bem estranho, né? Vamos ver. Dava pra fazer também o seguinte, ó. Opa, deixa eu colocar aqui. Isso aqui também serve como madeira, ó. Uma fogueira apagada. Ó. É lenha pra você colocar ali, só que não vai ficar tão legal, né? Igual ficaria assim. Só se eu fizer assim e assim. Mas eu acho que assim fica mais massa. Lenha para... a fogueira ali, então, né? Sua lareira. Lareira. Só que deixar aqui do lado não é legal, né? Um pouco, mais ou menos, sei lá. Seria melhor deixar no depósito. Mas, enfim. Bom, eu vou pegar a pintura que eu ainda não utilizei. Aqui tá pintura ou quadro? Tá quadro. Deixa eu colocar um quadro aqui. Minha nossa. Vamos delimitar aqui, botar um limite nisso. Eu acho que isso daqui vai ficar massa. A gente pode colocar assim. E uma flor, né? Mesma coisa aqui. Dois ali. A gente coloca assim. E um outro item diferente. Tipo zumbi, ó. Grande zumbi. Aí cada um faz como preferir, né?
A galera tava pensando aqui no lugar desse bloco de vidro, se a gente colocasse isso aqui, ó. Acho que ficaria melhor, né? Olha aí. O que vocês acham? Olha aí. Massa também, né? Bom, na verdade, os dois jeitos ficou bem legal. E assim, agora você vai conseguir colocar madeira aqui, ó. Né? E aí, o que vocês acharam? Como é que eu podia fazer pra essa fumaça ficar escondida, cara? Bom, vou deixar assim. Realmente ficou mais bonito com a vidraça em vez do vidro, né? Do bloco. Muito bem, continuando. Vou pegar a estante de livro. Colocar duas assim. Pegar... escada. Acho que três assim tá bom. Será que é demais? Acho que é demais, né? Duas. A gente coloca... carpete na frente, ó. Fica aqui um cantinho para você ler. Deixa eu ver se fica mais legal com mais uma escada ali. Ou então assim. Ficou legal, mas acho que é melhor sem. Fica assim então, ó. Gostei dessa sala aqui diferente. Olha aí. Lareira aqui. Pra você ficar de boas. E aqui o restante. Muito bem então, galera. Cozinha e sala. Sala mobiliadas. Agora, vamos vir pra cá. Final do corredor, onde nós temos o banheiro. Muito legal, muito bonito também. Bom, aqui como que nós vamos fazer? Eu pensei nessa parte aqui, a gente fazer a parte do box, né? Então vamos nessa... precisa de uma lanterna e também do concreto. Vou tirar esses blocos aqui, colocar assim, legal. Onde é que está a alavanca? Colocar a alavanca, deixa eu ver, acho que é aqui, ó. Onde está o botão de pedra? Beleza. Vidro preto aqui, um, dois, três. Faz curva. Não precisava ser o preto, podia ser o transparente, né? Acho que vou usar o transparente desta vez. Também é legal. Pegar o vidro aqui, ó. Na verdade, ele não tem o nome de transparente, ele é só vidro. Quando é só vidro, ele é assim. E quando é com cor, ele diz o nome da cor. Ah, vá. Beleza, ó, ficou bem legal. Bem... não tem, ele não tem as divisões aqui, ó. Por causa do OptiFine. Por causa de um mod, tá? Vários já perguntaram isso. Então tá respondido aí. Ops. Vamos colocar isso daqui aqui. Desse jeito. Somente. A pia pensei em fazer aqui. Nossa, dessa vez tem bastante espaço. Ó, inclusive. Espaço para... vou colocar a pia aqui dessa vez. Ó. Inclusive espaço para... uma banheira aqui, ó. Ó, esse banheiro ficou bem espaçoso, né, galera? Tem espaço pra uma banheira bem ali, ó. Eu vou colocar um lampião aqui. Pra servir de iluminação. Ou se você não quiser pôr aqui, dá pra pegar a corrente. No entanto, vai ficar bem... estranho. Olha aí. Não deixa de ser uma decoração. Pra ser o banheiro, né? Mas aí vai do gosto de cada um. Pegar um estandarte. Colocar aqui pra ser a toalha. Inclusive, tem que ter outra aqui, ó. Beleza? Só faz isso daqui se quiser. Se não quiser, deixa aqui em cima mesmo, tá? Eu vou deixar assim porque... sei lá, porque eu gostei. O que que nós vamos fazer, galera? Aqui, ó. Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6... escadas de quartzo. Pego tábua de pinheiro, passo elas aqui. Pego o pepino do mar, coloco três aqui. Desse jeito. Agora vamos pegar o balde d'água. Isso daqui. Vou pegar também, acho que o prismarinho. Dá um detalhe diferente aqui, ó. Desse jeito. E ali. Opa!
fala sério. A parte da... Ali não dá, na parede não dá pra mexer, galera, infelizmente. E deixa eu ver onde eu vou colocar a iluminação. Acho que vou colocar uma ali e uma aqui. Eita, foi lá embaixo aqui, ó. Joga água, ó. Não precisa ficar... Fazer esse sistema de redstone, porque não ia dar, porque não tem espaço ali, tá? Tipo, tem que modificar nessas paredes ali e não ia funcionar. Fica assim, então. Eu gostei demais desse estilo aqui, ó. Caraca, curti demais. Muito bom. Né? Legal, ficou muito bonito. Eu acho... Tem pra colocar um desse daqui ali. Eu acho que tá bom assim, né? Pro banheiro, cara, ficou um banheirão bem legal. Né? Eu me amarrei nesse banheiro aqui, cara. Quem não se amarrou, né? Muito bem, então. Cozinha. Nossa, falei cozinha de novo, cara. O que que é isso? Banheiro pronto, galera. Vamos para o próximo cômodo, que é lá em cima. Né? É por aqui. Bom, o que nós temos aqui? Nós temos essa área aqui, que eu não sei ainda o que eu vou construir nela. Temos essa outra salinha aqui. Temos essa parte aqui em cima. Ficou bem legal essa parte em cima. Não sei o que eu vou fazer nela, mas ficou legal. E nós temos o quarto aqui, galera. Nosso quarto. Caraca, que quartão, hein? Esse quarto aqui ficou muito massa. Sacada aqui para os fundos, muito bonita também, né? Legal, beleza. Vamos começar então a mobiliar este quarto agora. Muito bem, eu vou começar pela cama. Vou colocar minhas camas aqui. Ó. Falaram que eu tinha vergonha ou preconceito com cama rosa, não sei o que, por ser menino, nada a ver. Ó. Minha cama rosa. Já dormi em cama rosa e não tem nada a ver. Quem faz fala bobagem, aí não sabe o que está falando. Beleza, então. Agora, acho que eu vou colocar... Vou fazer com quartzo mesmo, ó. Colocar a laje aqui na frente. E para essa parte aqui, ó, a gente faz uma cabeceira assim, ó. Legal. Vou colocar detalhe com verde. Deixa eu ver... Oh, já tinha um quadro aqui, ó. Tá. Bom, eu acho que o quadro eu vou colocar nessa parte aqui. Não, não quero esse quadro. Esse aqui eu já coloquei lá embaixo. Não, não. Só tem esses quadros, cara? Bolo de aniversário? Não. Não. Acho que vou ter que deixar esse mesmo, ó. Tá ok. O que mais que eu ia colocar aqui em cima, cara? Eu acabei esquecendo. Quando eu lembrar, eu coloco. Bom, tá legal assim já, né? Eu gostei. Eu não sei se vocês repararam, mas eu tô fazendo assim um jeito bem... Que fique bem... Que fica bem... Tipo... Espaçoso, bem limpo. Polido, sei lá. Vou continuar aqui, quando vier a palavra eu falo. Ó, aqui, o primeiro, o segundo, o terceiro, no quarto e no quinto. Vou deixar assim e vou colocar três suportes de armadura assim, um do lado do outro. Pra gente colocar armadura, tá? Aí, vou colocar de diamante. Metade diamante e metade netherita. Olha aí. Ou pode ser tudo de netherita. Ops. Cadê? Sumiu. Na verdade, troca, né? Olha aí. Aqui. E aqui. Opa, aqui. Beleza, então. Armaduras aqui. Como se fosse o armário, né, na verdade. Legal. Aqui, dá pra gente colocar também isso daqui, ó. E colocar mais um detalhe. Não sei se não vai voar o quadro. Por causa do crânio.
de zumbi. Às vezes buga e ele salta ali, né? Cai. Vai ter que colocar de novo. Até agora não saltou, talvez permaneça, não saia fora. Beleza. Ah, pra cá, eu vou fazer o seguinte. Colocar um terceiro, ó. Uma escada, uma laje e outra escada. O que eu posso usar de cadeira? Deixa eu usar de pinheiro. Cadeira aqui. Aí eu vou precisar também disto aqui e disto aqui. E de outro quadro. Deixa eu pegar aqui mais rápido. Aí. Eu vou ter que remover isso daqui por enquanto. Para eu poder colocar isso daqui. Gostei desse, combinou. Olha aí. Fosse um pequeno laptop aqui, galera. Tá? Bacana. Confesso pra vocês que pra mim o quarto já tá o suficiente assim. A mobília dele, né? Deixa eu ver outra coisa pra iluminação. Isto aqui. Ou o que eu poderia usar diferente? Talvez isto aqui. Mas daí esse canto, eu achei que esse canto ficou bem escuro, né? O que será que dava pra utilizar aqui? Às vezes, quem sabe, no lugar desse crânio a gente coloca uma lanterna, né? Bom, galera, confesso pra vocês que pra mim o quarto já está bom assim. Desse jeito, tá? Então eu vou deixar assim mesmo. Dá pra usar um carpete. Vou usar aqui, ó. Carpete azul na frente da cama, ó. Beleza? Gostei. Legal, então. Bom, temos toda essa parte agora para mobiliarmos. Acho que eu vou começar aqui, colocar um bloco. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Viro desse jeito. Coloco mais uma aqui e finalizo assim. Coloco isso aqui, aqui. Isso aqui desse jeito. Assim. Ah, acho que eu vou colocar a placa aqui, ó. Onde está a placa de carvalho, ou melhor, de pinheiro. Duas, três placas. Legal. E por que não algumas estantes? Ó, perfeito, gostei. Um carpete ali no meio ficaria legal. Um carpete cinza. Acho que eu tenho aqui, ó. Tá ok. Esse aqui eu não vou precisar mais. Ó, nossa, gostei demais. Olha que bonitinho que ficou esse canto, galera. Muito legal. Show, então. Aqui um cantinho pra reuniões. Aqui, o que eu posso fazer aqui? Tem bastante espaço. Seguinte, como não temos espaço lá embaixo para os encantamentos, acho que vou fazer aqui, então, a sala de encantamentos, ó. Pra ter... Você não precisa fazer outro lugar, ó. Afinal, a casa desse tamanho não tem uma sala de encantamento, né? Não seria legal. Então, beleza. Temos aí uma sala de encantamento, então. Level 30, né? 15 estantes. Ótimo. E esse segundo andar, acho que essa parte eu vou deixar assim mesmo, tá? E aqui em cima não vou pôr nada também. Gostei assim. Na verdade, essa parte ali podia ter colocado aqui em cima, né? Mas enfim. Bom, vou pegar então as poções, galera. Suporte de poções e vou colocar aqui em cima. Deixa eu pegar também a moldura aqui. E algumas poções pra gente usar de exemplo, ó. Né? Pra dar uma customizada. Talvez assim. Deixa eu ver. Olha aí. Poções, então, tá? Pra dar uma customizada também, ó. Podemos fazer assim. Ficar diferente, ó. Beleza? Agora, galera, equipe aí o tapete branco, cinza e preto. E faça um desenho aqui do jeito que você quiser. Só pra ter um detalhe aqui, tá? Não ficar sem nada. Olha aí que legal. Muito bem, então. Beleza?
Eu acho que... antes de a gente terminar, vamos colocar mais um detalhe com essas folhas, ó. E mais algumas partes, né? Por aqui. Acho que aqui ficaria legal também. Opa. Boa. Aqui em cima também. Olha aí. Maravilha, né, galera? Legal. Casa, então, está mobiliada, finalizada. Aí, espero, galera, que vocês tenham gostado desta casa. Espero que vocês construam ela aí no mapa de vocês, né? E se divirtam bastante jogando. E é isso, galera. Peço pra você deixar aquele like no vídeo, né? Acho que você já deixou. Se inscreva no canal para receber novos vídeos. Confira aí se o sininho está ativado, né? Para você receber a notificação de quando eu postar vídeo novo, tutorial novo aqui no canal de novas casas modernas e também casas, vários tipos de casas, né, galera? Compartilhe para os seus amigos, para eles também assistirem, fazerem no mapa deles, se divertirem, para eles também se inscreverem no canal, para ajudar aí a gente a chegar a 3 milhões de inscritos, né, galera? Aumentar essa família aí de consultores do Minecraft. Muito bem, então, valeu, muito obrigado pelo assistir e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.